Mais um cliente sendo atendido pela Fogões Maringá, assistência técnica de fogões. Já troquei os 3 ramais, apertei bem e vou colocar 6 abraçadeiras uma do lado do outro aqui para ele não mexer, porque essa rosca acaba mexendo. Tá aqui a outra parte da chapa e agora estou fazendo a manutenção nesta parte aqui da chapa. É isso aí. Acompanhe comigo mais esta manutenção da Fogões Maringá. No próximo vídeo eu estarei colocando ela. Se der, se eu lembrar lá no cliente, eu vou fazer um vídeo e mostrar para vocês como que ela ficou. Tá vendo aqui, ó? Ó, fuligem, ó, desregulado. Com o tempo vai usando, vai desregulando.